avião aerodilema que se tula filamo papa ba Singapura. Equipa avançar no Vaticano sábado, né, ao encontro com a comissão organizadora, equipa segurança no defesa, no igreja e escritório motayel, onde qual é atendimento timor-lestanian, onde simo visita Papa Francisco, a foi no encontro remata, equipa avançar no Vaticano, ao que era inspeção, ba viatura sira, deve governo prepara, onde tula amo Papa, no equipa Vaticano. Presidente comissão organizadora, atual ministro administração estatal, Tomás Cabral Hateten, sua santidade Papa Francisco, mai timor-leste, ho avião rua, mai be avião ida se fila, no amo papa se continua visita na São Singapura ho avião aerodili amo papa se usa avião rua ida lori amo papa ida fale avião próprio tula sasam então mai o suporte mors bisira usa avião nos leva to e dili amo papa tuna avião fila fale e continuação ita ma glori fale cargo horas tolu antes amo papa tuto e Singapura cargo né tem que sair na Bahia, Singapura. Não vou dizer mais, se a área tem condições, para transporte, se a área tem que ter lá alguns problemas, e tem transporte preencher nos requisitos, e há uma rua, reunião na segurança, se a área de segurança mais detalhada, pois o Craig vai visitar a Fátima, se a área amo papa talo misa. Tomás Cabral Hatutan, equipa avançado si Vaticano nia inspeção ba viatura sira, nebe comissão organizadora preparane, tu irduni requisito nebe Vaticano apresenta. Identifica careta serne, depois aban sira mai fila fale para tuta ona, careta nebe mak sira tu distribui, ba equipa sira atu usa iha visita amo papa nia. Iha careta especial maka papa móvel ia kotuk, careta reserva rua ba amo papania o careta ba a delegação papania rasi primeiro ministro Vaticano ministro negócios estrangeiros Vaticano nia no secretário Vaticano nia tambane ma kohin e tamai hare sira ma hare rasi sira ma khili e sei serviço muito ko PNTL para tu utiliza sa sanserne iha dia 9. O assunto né, já me intenta a tuhalo confirmação honain ba avião aerodili, mas bem lá foi o comentário, também lá retang autorização com si comissão organizadora. João Carlos Bemides Menes, Ziemen.